Neste Dia dos Pais, queremos honrar aqueles que são muito mais do que pais. São verdadeiros heróis. Ser pai é construir um lar com amor e força, mesmo quando as palavras são poucas e os desafios são grandes. É estar presente em cada sorriso, apoiar em cada passo e acreditar incondicionalmente, dia após dia. Na Farmácia Cruzeiro, reconhecemos e celebramos a dedicação, o carinho e o sacrifício que fazem de cada pai um pilar inabalável em nossas vidas. Hoje, dedicamos a nossa mais sincera gratidão e amor a todos os pais que fazem do mundo um lugar melhor com seu abraço e seu coração. Feliz Dia dos Pais, com toda a emoção e admiração que vocês merecem. Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje, eu estou num dos ambientes pelo qual eu estou apaixonada aqui no nosso showroom para conversar com vocês sobre os elementos naturais que sempre fizeram parte do mobiliário, né? A madeira é um elemento natural, ela é a grande história do mobiliário, né? A partir do mobiliário de madeira mesmo. E as coisas foram acontecendo como complementos. O uso do couro, por exemplo, que deixa toda peça linda. O couro tem a função de finalizar às vezes a peça, mas muitas vezes ele é usado apenas como elemento de detalhe, né? Nós temos muitos puxadores hoje que tem o detalhe do couro, nós temos finalização de algumas mesinhas, a parte do pé de algumas peças feitas no couro, ele entrando como elemento de detalhe. No quarto, às vezes a pessoa fica um pouco resistente, fala, ah, mas eu acho que não dá o aconchego que precisa, né? Diferentemente de quando a gente usa uma cabeceira em linho, por exemplo, ou na própria madeira. Então, o que a gente faz, né, como recurso? A gente usa uma almofada, um complemento que tenha um toque diferente. A gente usa o tricô, que é muito interessante. A gente usa alguma coisa que seja bem gostosa de pegar e de olhar e fazer esse complemento, né, de maneira interessante. Quando a gente está falando também nas composições de quarto, eu gosto muito do uso da palha, do rattan, do junco, que eu acho que é atemporal e é extremamente elegante. A palha, normalmente, o rattan, o junco, a gente pensa muito no externo, na varanda. Vamos lembrar com muito carinho da casa das vovós, que a gente sempre viu a palha portuguesa. E ela entra dentro dos quartos também e faz um detalhe completamente atemporal. É lindo, gente. Às vezes a pessoa fala, ah, isso é moda. Não, não é, porque isso já aconteceu. E a moda, ela se reinventa, né? E nessa reinvenção, ela veio principalmente com mais qualidade, para que nós não tivéssemos os problemas que já aconteceram no passado. A pedra, por exemplo, é outro elemento que veio com muita força para dentro das casas agora. Ele não está mais só no piso, na fachada, na parte arquitetônica. Está nas mesas, estão nos complementos. São peças assim que deixam o ambiente completamente cheio de personalidade e muito elegante. Vale muito a pena conhecer o que está sendo introduzido de pedra no mobiliário. É muito importante que a casa tenha realmente a identidade de quem mora nela, né? Mas o bacana de vir até a loja, de conhecer esses elementos, de entender essas novas peças, é que a gente é passível de mudanças, né? Quem nunca mudou de ideia? Quem nunca mudou de opinião? Quem nunca olhou alguma coisa de maneira diferente e se apaixonou por aquela nova opção? Venha até o Móveis GG, venha ver todas essas novidades, venha ver o que nós estamos trazendo para transformar a sua casa e transformar a sua vida. Afinal, qualidade de vida é fundamental. Celebrando 40 anos de ética, excelência e inovação, a Cruzeiro Contabilidade continua a ser um farol de tecnologia e transparência para nossos clientes.
sucesso vibrante da Cruzeiro Contabilidade é construído pelas pessoas extraordinárias que chamamos de equipe. São vocês, pessoas dedicadas e apaixonadas pelo trabalho que impulsionam a nossa vitória diária. Agradecemos profundamente a cada um de vocês por fazerem parte essencial dessa jornada. Cruzeiro Contabilidade, 40 anos de dedicação. E a Farmácia Cruzeiro não para. Hoje nós estamos no 7º Congresso Nacional de Vacinas. E um tema muito importante que eles estão trazendo para a gente é maximizando as oportunidades de vacinação. Vem com a gente! Recebemos no congresso hoje duas novidades que vamos levar para vocês. A vacina da Pneumo 20 e a vacina do BSR para adultos mais de 60 anos, pensando no bem-estar de vocês. E logo, logo, em primeira mão, nós vamos estar levando para vocês tudo aquilo que for de lançamento aqui no congresso e mais as novidades. Aguarde! Olá, hoje você é o convidado da Sapucaia Paisagismo a conhecer um jardim belíssimo que foi projetado, executado e com irrigação automatizada, tudo elaborado pela Sapucaia Paisagismo. Vem comigo! Esse jardim aqui da capelinha, para ele ser desenvolvido, ele tinha que seguir algumas regras, né, por ser um prédio tombado. Então, uma delas é que planta nenhuma poderia ultrapassar 1,5 metro de altura. Então, o máximo que nós trabalhamos de planta alta foi um manacá jasmim, que inclusive é uma das plantas, além da lavanda, que vai ajudar no despertar das emoções, né, através do cheiro, né, do estímulo do olfato, além da beleza, claro. Nós pensamos muito assim, né, nas cores ligadas à espiritualidade, que são, em geral, o roxo, o branco, o lilás. Então nós puxamos para esse lado, tanto que teremos o agapanto, o próprio manacá e também puxamos para a delicadeza das mini rosas, né? Tanto cor de rosa como brancas, para trazer essa delicadeza ao local, porque os jardins históricos eles primavam pela delicadeza, eles tinham uma certa dureza em questão de desenhos, né? Que eram muito preconcebidos, caminhos e canteiros muito retos, traçados geométricos. Mas a gente conseguiu trazer essa delicadeza através das plantas e novos desenhos dentro dos canteiros originais. Aqui a gente tem que falar um pouco da contemporaneidade do espaço, porque apesar de ser um jardim histórico, temos que ter áreas de acessibilidade, tudo mais, e o jardim também tem que ser mais acessível do que os jardins antigos. Então, eles trabalhavam muito com cercas canteiros, né? As plantas que, de alguma forma, através de poda, eles ficavam assim, você não passa aqui, não passa lá, e o jardim ficava do outro lado. Então, temos áreas em que tem esse cercamento, mas muitas áreas em que ele é aberto.
exatamente para demonstrar que o jardim está aberto às pessoas e o jardim também abraça as pessoas. Essas áreas mais abertas, né, elas também facilitam e muito a manutenção do jardim. Então o jardineiro, ele vem, ele corta, ele cuida do canteiro daqui para lá, ele cuida do canteiro de lá para cá. É um jardim que promete beleza e o ano todo para o resto da vida. Faça um convite a você a vir conhecer ou curtir, aproveitar esse espaço maravilhoso aqui da igreja, que foi completamente restaurada, até mesmo seus vitrais. Ela é belíssima, né? E é um patrimônio cultural histórico nosso, de Franca. Queridos e queridas, o sul do Brasil está se recuperando da maior enchente da sua história. A hotelaria, bares, restaurantes precisam dos turistas para fomentar a economia. Então, convidamos a todos vocês para embarcarem em nosso grupo para a Serra Gaúcha, para assistir ao maior espetáculo natalino do país, Natal Luz na Serra Gaúcha. A viagem ocorrerá de 6 a 13 de dezembro e será mágica, conhecendo Curitiba, onde ficaremos 2 dias. Em seguida, para Gramado e Canela, que se enfeitam para receber turistas do mundo todo, bares, restaurantes, atrações turísticas que alegram adultos e crianças, como Nativitatem, Desfile de Natal, o Lago Negro, Fábrica de Chocolate. E também conheceremos Bento Gonçalves, com suas vinícolas e um inesquecível passeio de Maria Fumaça. Passaremos por Nova Petrópolis e terminando a viagem em Fraiburgo, a terra da maçã. Faça já a sua reserva. Nena Viagens, a sua viagem campeã. Fiz do meu jeito, deu certo.
Olá, tudo bem? Sou Bruno Marinho, fisioterapeuta, e eu venho perguntar para você, por que tantos dados são necessários para uma corrida de rua? Hoje nós vivemos no tempo dos dados, mas o que fazer com esses dados é mais importante do que tê-los. Interpretar esses dados que são coletados em avaliações biomecânicas, ventilometria, avaliações de força, é mais importante do que simplesmente tê-los em mãos. Para isso, nós precisamos de uma rede de apoio e profissionais também que te dê esse suporte para que aplique isso nos seus alunos e seus pacientes corredores. Tenho certeza que vocês vão entender bem o que eu estou falando com a explicação do meu amigo Fernando Bazzaglia. A biomecânica, a gente utiliza muito ela, a gente vê falar muito no dia a dia, que ela tem uma relação com o movimento, o gesto motor dentro da atividade física. Em todas as atividades físicas a gente tem esse componente. Dentro da corrida, a gente utiliza a biomecânica ou correções de exercícios biomecânicos no intuito de economizar energia. Então a gente busca sempre ter a maior quantidade de informações possíveis, gráficas, componentes numéricos, para estar trazendo para o atleta, para o praticante da atividade física, o menor consumo de energia, fazendo a maior economia de energia possível, para que torne a sua corrida, o seu gesto motor mais eficiente, menos danoso, menos prejudicial à execução da sua atividade física, tornando ela um pouquinho mais prazerosa e cada vez mais eficiente.
Música.